Cacete. Olá, pessoal. A gente está agora na segunda parte do nosso treinamento de mesários 2020 para o município de Vianópolis. Nós estávamos falando da questão do transporte. Ponte Fundo e Caraíba, né? Falei para vocês que vão ter o João, a Dini, tem uns técnicos de urnas especialmente para vocês. É um técnico de urna para cada dois locais. Eles vão dar todo o suporte para vocês lá. Usem, abusem. E a gente estava discutindo aqui, eu estava conversando com vocês, como vai ser a volta das urnas. Porque a hora que vocês chegarem lá, vai estar o material, as urnas, tudo bonitinho lá esperando vocês. Só sentar e trabalhar, lembra? Como que vai ser a volta dos locais de votação? Vou deixar a critério de vocês. Por quê? Vou te dar duas opções. Opção número um, tá? Não briguem comigo, tá? Opção número um. Você pega seu carro, você já terminou seu serviço, porque tem sessão que encerra 5h30 e tem sessão que encerra 6h30. Por quê? Porque teve mais voto, porque teve mais fila, porque às vezes os mesários se atrapalharam um pouco no preenchimento da ata, que é simples. Se você terminou seu trabalho e quiser pegar a urna, vir no seu carro até o Fórum de Silvânia, beleza. As urnas vão ter que vir para o Fórum de Silvânia. Não confundam. Não é Vianópolis. É no Fórum de Silvânia, que fica a 18 quilômetros de Vianópolis. Vocês vão trazer essas urnas aqui para a gente. O que que eu quero que você faça? O presidente. Já vá, o presidente que tem carro, né? Porque um carro aí dá para carregar até três urnas. Então você pode pedir aí, você pode dar carona para outros presidentes, beleza? Isso se você quiser, certo? Por quê? Qual que é a vantagem? Você vai embora mais cedo para casa. Segunda opção. Se todo mundo optar pela segunda opção, eu vou fazer o seguinte: vou colocar uma van lá. E a van vai ter que esperar todo mundo terminar. Quando todas as sessões fecharem, coloca todos os presidentes e desloca até Silvânia para entregar essas urnas para nós. As urnas e o material. Beleza? Pode fazer um e outro? Pode. A gente vai fazer o seguinte: vocês vão, eu vou passar o contato do Fred e ele vai fazer um levantamento de quais mesários, de quais sessões vai precisar de transporte. Tá bom? Os que falarem, Célio, eu quero transporte. A gente vai fornecer o transporte que. É demais, né? Você já trabalha o dia inteiro, mais de 10 horas cansado lá e ainda tem que usar o seu próprio carro. Se você quiser, pode, mas aí a gente vai ter que fazer um controle para a gente saber quem vai vir no próprio carro, né? E quem vai vir no carro da prefeitura. Certinho? Essa é uma coisa que a gente tem que fechar, é urgente durante a semana. O Fred já vai conversar com vocês aí hoje no domingo. Eu vou passar o contato dele para vocês irem combinando, ou a gente já combina no grupo, mas eu acho que é melhor se cada um combinando. Eu mandei a lista de mesários aí de Vianópolis, e aí você, para vocês, eu acho que vocês já estão sabendo quem vão trabalhar, né? É importante, se vocês quiserem, eu mando de novo, porque no grupo se perde com as informações, mas é importante você conhecer com quem você está trabalhando, gente, para combinar o café, leva um café, leva pão, leva bolacha, leva água, leva papel higiênico. Sério, mas é um absurdo, até papel higiênico acaba, gente. Num local de votação desse aí passa muito mais de 2.000 pessoas. Tá? Dependendo do tamanho do local de votação aí, tem mais de 2.000 eleitores. Então as coisas acabam. Então vocês têm que combinar, interagir em vocês. Ventilador, vocês são aí da cidade, vocês sabem que tem lugar que é quente, que o ventilador do colégio não aguenta. Leve o ventilador também, tá bom? Leva copo, leva tudo. É, que vocês puderem combinar, porque qual que é a vantagem de você combinar com seu colega? Cada um leva alguma coisa. Certo? Se vocês não souberem o telefone, pode se interagir aí no grupo, tá? No grupo, gente, vamos tentar interagir coisas coerentes, tá? Para não poluir o grupo. Se o grupo tiver cheio de informação, ninguém vai. As informações importantes, elas vão se perder. Beleza? Na questão da votação, principalmente quem está começando, a pessoa fica muito insegura com relação aos códigos. Esses aqui são os códigos. O eleitor está demorando para votar, para suspender os 555 12 vezes, tá? Esses códigos vão estar no material de vocês. Daqui a pouco eu vou explicar rapidinho. A urna deu problema. Gente, celular seu está dando problema. Computador seu está dando problema. Principalmente computador. O que é que vocês fazem no computador? Desliga e liga de novo. É isso que eu quero que vocês façam. Se der problema na. Se der problema no, no, na urna eletrônica, vocês estão autorizados a desligar a urna. Sério, mas vai acabar com os outros. A urna tem três memórias. Três. A memória interna, a memória de flashcard e a memória de resultado. Não perde resultado. Você pode desligar a urna, aguardar e ligar de novo, tá? Que ela vai funcionar. 90% das vezes volta a funcionar,
Tome cuidado para não esquecer de colocar a urna na tomada, tá? A primeira coisa que vocês têm que fazer quando chegar na sessão é pôr a urna na tomada e já ligar a urna, para vocês conferirem, né, se aquela urna daquela sessão teve uma eleição que a gente trocou urna, acontece, nas melhores e nas piores famílias. É, você tem que saber se aquela urna da sua sessão, confere lá na tela da urna, isso é muito importante também, tá bom? Se tiver um erro, você já liga para a gente que a gente sai correndo para trocar a urna, beleza? Porque aquela urna não vai funcionar naquela sessão, né? Ela só funciona com os eleitores daquela sessão. Encerramento, que é um código que muita gente tem dúvida. Código de encerramento é o número da zona, o número da sessão. Lembrando que esse código de encerramento vale o código novo ou velho? A sessão nova ou velha? Sessão nova, né? Então, por exemplo, se for a sessão aqui 83, lá de Vianópolis, que era a sessão 1, eu acredito, é aqui, ó. Você vai colocar o código. Uai, pulou para cá. 83. Tá vendo aqui, ó? 0031 0083 999. Célio do céu, não dou conta de decorar esses números. Vai estar tudo no material de vocês. Conforme eu disse, como vocês são nossos heróis, a gente preparou um material personalizado para vocês aqui, bem resumido. Deixa eu achar ele aqui para vocês aqui. Aqui, ó. É um passo a passo. Vocês vão receber o manual do mesário. Tá vendo aqui o manual do mesário? O manual do mesário é super interessante. Eu já mandei para vocês a versão digital. Quem não tiver visto, a gente manda de novo. A versão impressa vocês vão receber. E vocês vão receber esse passo a passo. Tá vendo aqui, ó? Nesse passo a passo, a primeira coisa que tem são os códigos, para evitar erro, tá bom? E aqui, ó, a gente escreveu a caneta. Se vocês puderem observar, a gente escreveu a caneta, o código de encerramento para não ter erro. Sério, como é que encerra a urna? Só depois das 5. Depois das 5 horas, você vai digitar o código de encerramento. Antes, ela não funciona. Então, qual que é a rotina? Chega lá na sessão, liga a urna, vê se a urna é da sessão, se a hora da urna está ok, se não está muito atrasada. A gente aceita até 10, 15 minutos de tolerância, mas não, tá? Se o horário da urna estiver ok, né, não tiver muito adiantado ou atrasado, vocês vão apertar o botão lá para imprimir a zerésima, tá? A partir das 6 horas da manhã, a urna vai deixar imprimir a zerésima. Então, vocês vão imprimir a zerésima e vão guardar no envelope que eu vou explicar aqui para vocês, tá bom? Imprimiu a zerésima, começa a votação, né? Imprimiu a zerésima, desculpa. A partir das 7 horas, começa a votação. A urna já deixa. É, aceita a votação, beleza? Então chega às 6 horas, imprime a zerésima, a partir das 7 horas da manhã, a urna automaticamente começa a aceitar receber votos, beleza? Deixa eu falar para vocês aqui, voltar. É, tá perfeito, viu, gente? Muito, muito bom a adesão de vocês. A adesão, inclusive, foi maior que de Silvânia. Eu não sei se tem pessoas de Silvânia aqui, né? Talvez explique, né? A quantidade de gente. Hoje estou muito contente com a adesão de vocês. O material de vocês, eu fiz um vídeo apresentando os materiais, eu não sei se vocês viram, mas eu gostaria que vocês assistissem de novo, que essa é uma questão crucial. Esse aqui é o malote grande da sessão, já vai estar aguardando vocês lá no dia da eleição. Todo o material vai estar dentro desse malote grande, certo? Juntamente com o malote grande, tem um malote pequeno. Ele não é à toa. Existe esse malote pequeno por um bom motivo. Para que a gente separe apenas, eu disse, apenas os materiais da junta eleitoral. São só 4 itens. Por favor, não coloque outras coisas aqui dentro. Identidade de eleitor que perdeu, cartinha de amor para a mesária que se apaixonou. Enfim, eu já peguei tudo que você pensar aqui dentro desse caderno. E eu quero, eu preciso que vocês me ajudem para que nesse aqui, vai constar só a memória de resultado. Tá vendo aqui? É um pendrive. Eu fiz um vídeo também ensinando a tirar essa memória de resultado da urna no final da votação. Certo? Tirou a memória de urna. Lacra de novo. Certo? Que lacra é esse? Tá aqui, ó. É o lacra. Tá nesse envelope aqui. Tirou, lacra de novo a urna para evitar de alguém falar bobeira lá. Beleza? Então tem um lacra aqui. Essa mídia vai num malote grande ou pequeno? Pequeno, tá escrito aqui, ó. Ó, é só ler. Tá escrito aqui, ó. Coloque, tá vendo? Tem um envelope. Antigamente eu separava
o envelope da zerésima com o envelope do BU. Agora não, tá? Vai ser só um envelope. Eu nem achei ele aqui, cara. É só um envelope. Deve estar aqui dentro. Quer ver? Às vezes está aqui, até aqui dentro. Ah, tá aqui, por isso que eu não achei, ó. Obrigado, Fred. Dentro desse envelope aqui, vocês vão colocar a zerésima, que é o relatório que fala que ninguém tem votos. Lembra da zerésima? Que tinha um monte de zero? Agora não tem zero. Agora ela só fala assim. Fica escrito lá em cima do boletim. Não há votos e justificativas nessa urna. Esse documento ele é essencial. Sem esse documento, a gente não consegue provar que antes da votação não tinha voto. Sem zerésima não começa a eleição. O que acontece? Problemas. Pode ser que o papel embucha lá na impressora e dá problema para imprimir. Nesse caso, você vai entrar em contato com o técnico de urna da sua região aí, que ele vai se apresentar, a Dini, o João, ou a Carla, que elas vão tirar a impressora, arrumar a impressora rapidão. A impressora é tipo um pendrive também. Ela é acoplada, estilo um pendrive, e arrumar para vocês. Beleza? Não precisa apavorar, que é tranquilo. E votação é o seguinte, gente. Problema maior é no começo e no final. Então, passou o começo, é só no final para encerrar para a gente ser feliz. Aqui tem a zerésima e o boletim de urna, certo? Você colocou a zerésima. No final da votação, você vai colocar os dois boletins de urna. Para mim aqui, ó. Dois. Dois boletins. Dois. Dois. Sério. Eu quero colocar 797 boletins aí, porque eu sou o presidente master. Gente, eu não quero. Eu quero só dois. Quanto mais documentos você tiver aqui, mais difícil vai ser para a gente aqui, porque a junta tem que olhar tudo. Imagina, 91 sessões, 91 lotes desse aqui chegando, 10 minutos. Então, quanto mais vocês colaborarem, melhor. Então, memória de resultado, boletim da urna, não é de justificativa, eu quero o boletim do resultado e a zerésima. O pessoal também coloca o boletim de justificativa aqui, ou aquele boletim de presença do mesário. Você pode registrar a presença do mesário tanto no começo quanto no fim da votação. Lembra? Se você o mesário não chegar, você toca o bar e registra só no final. Mas não preocupa. Se você não registrar nem no começo, nem no final, eu vou ler a ata e vou registrar manualmente a presença do mesário. Certo? Não fique me ligando por conta disso, não. Na passada me ligaram uns 10, que o presidente errou na hora de preencher lá o título, né? E essa presença do mesário é chata, porque se você apertar corrige, ele faz encerrar. Você tem que apertar e confirma. Não sei por que eles fazem isso. Mas se não registrou a presença do mesário no começo ou no final da votação, eu vou conferir na ata. Não fique. O que eu puder fazer para diminuir o trabalho de vocês, eu vou fazer. Vocês podem ter certeza. Tá? Coloca aqui, ó. Deu ia zerésima. E também... E também, vocês vão colocar aqui para mim a ata na mesa receptora. Por quê? Porque a junta tem que ler para ver se não teve nenhuma nulidade, não teve nenhum rolo lá na sessão. Nenhum problema. Certo? Sério do céu, mas eu nunca preenchi a ata. Quem preenche a ata? Secretário. Pode ser só o secretário? Gente, às vezes o secretário é igual eu, tem uma letra horrível. Pode ser qualquer pessoa que pode preencher. Só que o secretário tem que assinar. Todos aqui tem que assinar. Secretário, fiscal. E se o fiscal não quiser assinar? Problema dele. Ele não precisa assinar, tá? Mas assim, se ele não quiser assinar, ele não assina. É problema dele. Mas você pede para ele assinar. Aqui, ó, a ata, gente, ela é moleza, gente. Eu falo assim, vocês não acreditam, mas você vai colocar o UF, Unidade da Federação Goiás, certo? Vocês vão colocar aqui o município, né? A zona que é 31 e o número da sessão. Tá vendo aqui, ó? Vocês vão colocar aqui, ó, o município, a zona e a sessão. E a data, né? Aqui você coloca o nome dos mesários e aqui dos fiscais, tá vendo? E aqui tem tipo um layout falando o que, que você deve registrar na ata. Quais as ocorrências que devem ser registradas. Depois vocês leem. E aqui vocês digitam as ocorrências, tá? O que tiver acontecido fora do normal. Tem gente que é tão caxias que coloca assim, a eleitora fez isso. Gente, é só uma coisa que fuja do normal. Eleitor recebeu ajuda para votar, de repente o fiscal se comportou mal, enfim, tá? Então, a ata, vocês podem ir adiantando o preenchimento delas durante a votação, no horário de almoço, quando está tranquilo, né? E, no final, fica pronto para entregar para a gente. No final aqui, ó, houve rasura das emendas, sim ou não, e coloca o horário todo, e o presidente da mesa assina, e pode colocar o pessoal para assinar também, tá? Aqui, no final, só o presidente, mas aqui, ó, tem um campo para assinatura também do pessoal, tá vendo? Aqui, ó, logo no começo. E, no final, só o presidente que assina. Certo, galerinha?
Esse documento também vai aqui, ó, numa lote pequena. Não me decepcione, hein? Vai aqui, ó, numa lote pequena. Vou repetir. Numa lote pequeno, vai só a memória de resultado, a ata e o envelope contendo a 0S 1000 BU. Fechou? Crachás, tá? Sério, eu queria tanto que o crachá tivesse meu nome, eu sei que, e eu entendo que vocês merecem. O problema é que se eu colocar seu nome, eu vou ter que, ano que vem, imprimir de novo, gastar papel, né? E o papel reflete na questão ambiental, e por isso a gente não coloca o nome de vocês, mas vocês merecem. Ora, espera para mim aqui, por favor. É, obrigado, cara. Essa eleição, a gente tem algumas novidades que eu espero que vocês gostem. Brindes, essas bolsinhas. Só tem 17. Eu sei que é pouco. A gente vai sortear, tá? Fora disso, a gente confeccionou também essas canequinhas aqui, ó. 150. E a gente vai sortear também, porque são 400 mesários. Então, você tem chance de ganhar. Vou ver se eu consigo fazer esse sorteio hoje, viu? Vou falar com o Maurício aqui, que ele vai fazer um... Ele tem uns esquemas aí de fazer sorteio eletrônico, que é bem mais fácil, tá? Se der certo, a gente faz o sorteio. 150 canecas e 17 bolsinhas, tá? Por quê? Porque vocês merecem, porque vocês nos ajudam muito, tá? Esse é o motivo, né? É, essa questão das canecas, a gente conseguiu doação, o promotor ajudou, a juíza ajudou, eu ajudei, a juíza também está ajudando no lanche. A gente tirou do próprio bolso, tá? Para agradecer vocês por todo esse empenho, né? Ontem a juíza mandou um vídeo aí para vocês, se vocês assistiram. Tá agradecendo por esse trabalho fenomenal que vocês realizam, tá bom? Folha para rascunho. Você pode ir anotando as ocorrências aqui antes de passar na ata. Lembrando que a ata tem duas. Se você errar uma, tem outra. Não precisa se preocupar, tá bom? Eu vou pensar, mas talvez eu coloque uma ata ali também no material do auxiliar. Não vou prometer, não, porque eu não sei se eu tenho a quantidade. Vai que a pessoa errou três vezes. Se você errou nas duas atas, de repente você pega do vizinho que não errou, tá bom? Talvez é uma solução. Esse é o material, gente, que eu mais gosto, que vem com vocês, são as listas de todas as sessões. Lembra que eu falei da lista de todas as sessões? Que tem um número antigo e um número novo, sendo que o número antigo é sempre o primeiro e o novo é o número real que realmente existe, para evitar que o eleitor com o título antigo não se confunda. Todos os malotes vão ter esse material para que o presidente também, e o auxiliar e o secretário, eu deixaria essa lista com o secretário, possa direcionar os eleitores para o local correto. Porque às vezes acontece de sessão pular. Por exemplo, a sessão 83 é num local e 84 em outro local. E aí a pessoa vai lá achando que é lá e não é. E aí você vai direcionar o eleitor para votar, né? Muita gente vota de fora, né? E chega meio perdido aí no dia. As orientações aos fiscais que eu falei para vocês, lembra? O que eu preciso que vocês façam? Usem inteligência. Vocês vão pegar a assinatura dele aqui, ó, ele tem que assinar aqui, ó. Porque se ele não se comportar lá, a gente vai processá-lo por ou desobediência, que ele assinou, ou por tumulto aos trabalhos eleitorais. Para isso, ele não precisa nem assinar, tá? Se ele tumultuar o trabalho lá, a gente vai tentar fazer uma reunião com os fiscais também. Eu estou pedindo aqui, os partidos, eles estão me enrolando, mas ele tem que me mandar a lista dos fiscais. Eu estou tentando uma compreensão deles para ficar no máximo dois fiscais, mas eles têm direito. E fiscalização, ela é importante para a garantia da lisura, e é muito difícil limitar isso, né? Você sabe que houve a limitação das carreatas, por enquanto não pode, né? Até que se houver decisão em contrário, mas limitar fiscal é um trem que não tem como, tá? O fiscal, ele é importante, embora muitas vezes ele mais atrapalhe que ajude, ele é importante no processo eleitoral. E aqui explica um monte de coisa. Eu quero que você leia em voz alta, para ele escutar bem, tá? O presidente vai ler em voz alta e pede para ele assinar. Principalmente que ele tem que ficar em silêncio, só se manifestar quando for necessário, e ele não é autoridade da sessão. A autoridade da sessão é o presidente da sessão, tá? Inclusive, o presidente da sessão pode dar até voz de prisão, tá? Tá lá no Código Eleitoral. Formulário de atualização. Mas não dá, não, viu? Se for pedir, você chama a polícia e deixa o policial prender, que é melhor, tá? Não suba a autoridade à cabeça, não. Formulário de atualização, esse ano eu resumi, que ele tinha perguntava até o nome dos filhos. Estava muito grande, eu coloquei aqui só o telefone, o título, o endereço e e-mail, bem simplificado. Precisa? Precisa, porque eu preciso dos seus dados atualizados, tá bom? Formulário de eleitor com deficiência, os eleitores que tiverem deficiência e queiram preencher, tá? São só seis formulários. Sério, acabou.
Acabou, só tinha seis. Eu vou ligar lá no cartório de Silvânia e ele, se vocês trazer para mim. Não precisa, gente. Se esse formulário acabar, você anota no rascunho aqui para mim, que depois eu lanço, tá bom? É porque eu não quero ficar imprimindo esse tanto de papel para depois jogar tudo fora, tá bom? Que mais? As réguas, né? Cada kit vai ter duas réguas. A régua serve tanto para achar o eleitor, quanto para evitar que ele assine no lugar errado, quanto para destacar o canhoto de votação, comprovante de votação, que é facultativo, mas se o eleitor pedir, você tem que entregar, tá bom? Se eu errar, gente, cortar esse canhoto errado, o que que tem? Coloca ele, pega o clipe, que aqui no material tem clipe também, tá, gente? Clipe liguinho, tá? Você coloca no final do caderno de votação, perto da lista dos cancelados, tá? Porque tem gente que grampeia, não preocupa não. Coloca tudo organizadinho no final do caderno de votação com um clipezinho, tá bom? Esse clipe serve também para vocês organizarem os BUs, porque às vezes é grande, vocês vai dobrando ele bonitinho, passa o clipe assim nele, ó, que aí ele fica bem organizado, tá? Tem gente aí que chega o material super organizado, então de parabéns. Canetas, certo? Quatro. Tem uma história aí do TSE falando que tem que levar caneta, mas a gente não pode obrigar o mesário ou eleitor a levar caneta, sua própria caneta. Se ele levar bem, se ele não levar, você vai ter que emprestar a sua e higienizar, tá? Se você achar interessante, leva um pouco de caneta extra da sua casa, tá? Porque a situação é essa mesmo, né? A gente tem que trabalhar com o que a gente tem e parar de reclamar um pouco e agir de forma proativa, certo? São quatro canetas. Se não quiser levar, leva só essas quatro. Todas estão testadas, estão ok. Fita, tá? Essa fita é importante tanto para pregar o BU, porque ao final da votação o presidente tem que pregar uma via do BU na porta da sessão, tá? Tem um vídeo do TSE que explica toda a rotina de votação. Eu acredito que vocês devem ter assistido, mas hoje eu vou reproduzi-lo novamente, colocar novamente. Não vou ficar passando vídeo aqui, porque eu confio muito que vocês vão assistir o vídeo e a gente vai ficar perdendo tempo aqui, né? Essa meia hora do vídeo, eu faço muita coisa aqui no cartório e a gente está correndo, beleza? Vocês entenderam a dinâmica de todos os materiais, de um malote grande, de um malote pequeno, né? Os materiais que só podem vir num malote pequeno, as senhas estão todas com vocês. Outra coisa que acontece, gente, que eu quero que vocês tenham muita atenção: eleitor falar que o candidato não apareceu. Não existe. Não é que existe. Não existe essa história do candidato não aparecer na urna, gente. Tecnicamente não existe, tá? Ou ele não, ou ele digita o número e a urna queima, ou ele não aparece. O que que acontece? O cara vai lá, baixa a cabeça, digita os números do candidato, certo? Estou eu aqui, ó, de cabeça baixada. Aperta confirma. E vai olhar para a urna. Aí, velho, caixão em vela preta. Já foi. O candidato já votou, já foi para o outro candidato. Já foi para o prefeito. Do vereador já foi para o prefeito. Então, que o presidente tem que ter muita calma para evitar o conflito, para evitar o problema? Porque um eleitor desse aí, ele atrapalha meia hora a votação. Ah, meu candidato apareceu, é fraude, não sei o que, não existe fraude em urna. A urna está há mais de 20 anos, não tem uma prova de fraude. Na última eleição, foram propostas 117 mil denúncias de fraude na eleição. Sabe quantas foram provadas, tecnicamente, apuradas? Zero. Porque não existe. As fraudes eram inventadas pelos próprios eleitores. Eu não sei por quê, é uma estratégia de campanha, não sei. Enfim. Então é isso. Beleza, galera? Você tem que orientar o eleitor a digitar o número, olhar para a urna, ver a foto do candidato, ver se o candidato dele é bonito e apertar confirma. Certo? Fala para todos. Peraí, Célio, mas que tipo de pessoa que erra? Essa, principalmente as bem instruídas. Porque a pessoa que tem pouco estudo, ela vai devagar. A pessoa, por exemplo, que é um professor, é bem qualificado, ele digita rápido e nem olha. Sabe quando você manda instalar alguma coisa no computador, você vai apertando confirma, confirma e nem olha? É essas aí que erram. Então é bom você falar com todos. Ó, olha para a urna primeiro para confirmar seu voto. Primeiro vereador e depois prefeito. Explica para a pessoa. Beleza, galerinha? Ó, foi um prazer estar com vocês aí. Conhecer essa galera de Vianópolis. Felizão, cara. 81 pessoas assistindo essa reunião aí. Fenomenal, tá? E a partir de agora, nós vamos pular para o WhatsApp, que eu vou tirar todas. Não vai ficar dúvida sobre dúvida. Vou tirar todas as dúvidas com vocês. Um grande abraço do Cartório Eleitoral, tá bom? Até mais.